Olá malta, tudo bem? Daqui fala o Best e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vocês já veem que eu estou aqui com meus fones, o meu micro novo. O outro foi mesmo ao ar e pessoal, este aqui é o novo. Eu comprei um headset porque aqueles também estavam a dar muito mal a própria coluna. E comprei os Gamecom, Plantronics Gamecom 380. São muito bons num qualidade de preço. 1, 2, 1, go! Cuidado por isso, são mesmo excelentes. E decidi trazer aqui com uma apresentação pronto para o novo micro, o jogo Expendables, que é tipo o jogo dos mercenários. E yeah, por assim dizer, tenho os mercenariozinhos todos. Ah. E tipo, vocês nos vê. Ok, isto é porque eu já tenho algum progresso, pessoal. Isto é, já fiz algum progresso. Vamos ver. Oh fuck. Ok. Eu vou desistir. Este também não é. Go, go, boom! Este também não é o principal. O principal é aquele que usa o Lucky Ring. Vocês devem. Quem acompanha o filme. Ok. Ok, esqueci-me totalmente como é que se jogava isto. Por sorte não morri ali. Mas eu depois vou ajudar estes gajos. Os porcos são mesmo burros. Ok, vamos lá. Go, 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 go. Ah, sério, meu? Ok. Prontos, vou com o Dr. Knife. Ah, o especial dele é fixe. Ah, pessoal, no Z ele faz assim os ataques normais. E este é fixe porque ele é mesmo. Oh yeah! Não! Yeah! Ok, pessoal, este jogo é engraçado de se jogar. É assim um jogo tipo Terraria com Metal Solid, ou lá como é que ele se chamava, aquele jogo mesmo. Vocês jogavam naquelas máquinas em arcades e o caralho, se jogava naquelas máquinas arcades pá, há bastante tempo e é mesmo fixe. E pessoal, também gostava que vocês me dissessem. Oh, é este é que é o principal. Gostava que vocês me dissessem aí nos comentários, pessoal, o que é que vocês acham da qualidade do micro, como é óbvio. A qualidade do som sou eu mais que eu digo, né? Isso é mais comigo. Aquele é o Van Damme, supostamente. O que está sempre. Ué. Surprise, motherfucker! Go! I like to explode everything. Eles mataram-se todos? What?! Não! Não! Pessoal, quantas mission fails é que isto já foi? Oh meu Deus, como é que é possível? Ok, eu calmo mais vezes, pessoal. Eu posso ser o micro novo, mas não mudei muito da minha cena. Hello, motherfucker! Vocês sabem que este aqui é aquele que tem supostamente tem sempre as melhores armas. E. Yeah. E os meus gajinhos mataram-se todos. Uh-oh.
Ha! Yeah! No! Olá! Não! Damn, eu não sei desviar disto. Fuck. Ok. Isso é tipo o boss final. Eu nunca consegui derrotar. Nunca, nunca na minha vida consegui derrotar. Mas, pessoal, vou por aí na. Tipo, como título, vou pôr tipo. Ah, era suposto. Os teus. Your precious bros have been captured. They are about to learn the true meaning of expendable. Expendable é mercenário, pessoal. E fiquei com o gajo de. What? Why? Porquê fiquei com o gajo das bombas? Ok, nós agora vocês vão ver aqui o meu smack. Aqui do X. Yeah. Bling bling, motherfucker. Este aqui é aquele tipo maluco. É, eles pensam que ele é burro, mas ele é. Um grande estudante de química. Eu gosto do especial dele, é tipo. Faz um carrinho telecomandado. Que é bastante engraçado. E yeah, aí, agora posso salvar os meus amigos, pois é. Oh, agora sou. Ei, eu que tiro facas, nice. Haha! Quem é este? What? Este é novo. Este é novo, eu nunca tinha jogado com isto. Oh, nice. Oh, shit. Eles ficaram um ao outro. Oh, shit. Granadas incendiárias e coraças. Ah. Uou, isto... Yeah! Yeah! Yeah, pessoal, este jogo é mesmo tipo fixe e eu tento me concentrar ao máximo para pronto fazer assim as pessoas que estão a ver. E é engraçado porque aparece tipo aqui nesta cena. Eu estou a apontar, tipo, mas vocês não veem, como é óbvio, oh, bestas mesmo burro. Vocês não veem, mas eu tipo, estou a apontar para a parte de cima do cronómetro. Oh, fogo, porquê que eu tive que ficar com isso outra vez? Vai para baixo. Oh shit! Carreguei no X em vez de carregar no Z. Boa! Espetáculo. E eu não sei o que eu quero carregar. Yeah. Oh. Pum. Ah. Pum. Ah. Facadinha, facadão, facadão. Oh, Sim. Oh, o Doctor não sei como é que este gajo se chama. Mas sei que ele é tipo. É o que eles salvam supostamente para no 3. É o gajo que eles agora salvaram agora no 3. No filme novo. Que saiu. Não!
fuck? Some! Uh-oh, come, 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 come. Fuck, esqueci-me. Tenho que ter cuidado com as partes explosivas. Quem é que será agora? Será um novo? Não. Fuck. Fuck. Morreram todos. Moral da história, não interessa fugir dos vossos perigos. Não. Por que eu não consigo matar aquele? Não interessa. Não! Que sorte! Não estava tipo a contar com isto. Ok. Oh pessoal, isto foi mesmo. Oh. E os cães a comer. Ok pessoal, isto foi mesmo só para mostrar assim um bocadinho do jogo e do som do meu micro. Pessoal, comentem aí sobre o que vocês acharam e o que não acharam. É isso, este é o micro foi o principal motivo para eu ficar esta semana, estes 6, 7 dias todos, sem fazer vídeos. Ok pessoal, fiquem bem, não se esqueçam do vosso like, não se esqueçam de subscrever, não se esqueçam de avaliar o vídeo com o vosso comentário, é sempre muito bom. Por isso pessoal, fiquem bem, fui!